você partiu, saudade me deixou, eu chorei. Nosso amor foi uma chama, o sopro do passado desfaz. Agora é cinza, tudo acabado e nada mais. Você partiu de madrugada e não me disse nada, isto não se faz. Me deixou cheio de saudades e paixão, eu me conformo com a sua ingratidão. Chorei porque você partiu, saudade me deixou, eu chorei. O nosso amor foi uma chama, o sopro do passado desfaz. Agora é cinza, tudo acabado e nada mais. Agora desfeito nosso amor, eu vou chorar de dor. Não posso esquecer, vou viver distante dos seus olhos. Oh, querida, nem me deu um adeus por despedida. Eu sou Ortiga. Em mim ninguém toca, senão empola. Que isso? Sem essa. É por causa de homem, de mulher ou de tóxico? Corta essa, ei, Santa Maria. Não apurrinha, Ortiga. Fica na tua que eu fico na minha. Apurrinha. Fica na tua que eu fico na minha. É, é um barato. O negócio é o seguinte, nós temos que ir lá. É a hora, Santa. Ainda não. A barra tá pesada lá embaixo. Os homens estão fechando tudo. Mas eles querem subir. A gente vai se entregar igual coelho? Não. É. Igual coelho, não. We'll be right back.
fria, não disse? Ah, a gente fica, morre. Vou ter que me amarrar um mês aqui. Merda. Você quer do galho, deixa. Não. Depois eu me viro também.
Sandra, a mulher tá chegando. Serve no meu fogão. É isso mesmo. Tem que ser assim, tem nada não. Todo mundo junto, mesa cheia, tudo à vontade, todo mundo igual, na mesma. Maus modos. Eu sou incorrigível, cheio de coisa errada. Mas pra mim, o que tá certo é o que tá errado. E o que tá errado é o que tá certo. Morou? Pra mim, eu que tô certo. E a senhora, você é que tá errada. Falei, tá falado. Perfeitamente. To me, get married, boy, and see how happy you will be. I have looked all over, but no girlie can I find who seems to be just like the little girl I have in mind. I will have to look around until the right one. That married dear old dad. I want a girl just like the girl that married dear old dad. She was a pearl and the only girl that daddy ever had. A good old-fashioned girl. You. I want a girl.
Quer dizer que a moça está se entregando aqui nos cadernos? Boa! Lembretes para a viagem. Calcinhas, sutiãs, anáguas, lenços e despertador. Letras de música, palavras cruzadas. Olha só, pensamentos. Otimista é aquele que um dia quer morar no céu. Certo. Isso mesmo, no céu, certo. É pra lá que eu vou, essa é a minha. De novo. Cala a boca, Ortiga. Entra nessa que eu te furo, hein. Casamento sem filhos é sino sem badalo. Pobre de quem acredita na glória e no dinheiro para ser feliz. Tá certo. Rapaz, tá certo. Que entregação. Só o casamento transforma uma rosa em repolho. O amor é como a borboleta. Só vive algumas horas. Tudo é relativo. O que é isso, dona? Tá se entregando com a maçã na boca? Quer dizer que o seu marido não... cositar? Gente... É isso mesmo. Não funciona. E eu não gosto de mulher que reclama, viu? Eu não gosto de mulher nervosa, viu? Eu vou lhe mostrar. Vem cá! Vem cá, tira! Como no quisiste a nadie, como no podrás querer.
pureza en la cama de perro. Hoy sos toda una bacana, la vida se ríe y canta, los borracos de notario los tiras a la marchanta, como juega el gato Maula con el mísero ratón. Hoy tenés el mate lleno de infelices ilusiones, se engrupieron los otarios, las amigas del gavión. La milonga entre magnates con sus locas tentaciones, donde triunfan y claudican milongueras pretensiones, se te han entrado muy adentro en el pobre corazón. Nada debo agradecerte, mano a mano hemos quedado, no me importa lo que has hecho, lo que has hecho y lo que harás. Los favores recibidos, creo haberte los pagado, y si alguna deuda chica sin querer se me ha olvidado, en la cuenta de notario que tenés se la carga. Mientras tanto que tu triunfo, pobre triunfo pasajero, y en una larga fila de riquezas y placer, que el bacán que te acamala tenga peso duradero, que te abracen las paradas con casillas y noqueros, y que digan los muchachos, es una buena mujer. Y mañana, cuando sea descolado un buen viejo, y no tengas esperanza en el pobre corazón, necesitas una ayuda, si te hace falta un consejo, acordarte de este amigo que ha de jugarse el pellejo para ayudarte en lo que pueda cuando llegue la ocasión. It's like much of the high desert of the United States. It's different, but it's very pretty out here. Neil, this is Houston. We're getting a picture. You're not in at the present time. We can see the bag on the LEC being moved by Buzz, though. Here you come into our field of view. Oh, okay. Let me move that over the edge for you. Okay, ready for me to come out? Yeah, just stand by a second. I'll move this over the handrail. All right, go ahead, Mr. President. This is Houston out. Hello, Neil and Buzz. I'm talking to you by telephone from the Oval Room at the White House. And this certainly has to be the most historic telephone call ever made. I just can't tell you how proud we all are of what you... For every American, this has to be the proudest day of our lives. And for people all over the world, I am sure they too join with the president in recognizing what an immense feat this is. Because of what you have done, the heavens have become a part of man's world. And as you talk to us from the Sea of Tranquility, it inspires us to redouble our efforts to bring peace and tranquility to Earth. Tremendo, otário. Eu não tô nessa da lua, não, meu irmão. Esses caras também estão por fora, né? Como é que é esse negócio de ir na lua? Eu já tô nela há muito tempo. Escada. Ô, mas outro. Vai buscar um jornal que eu vou barrer. Ok. Ai, good, got it.
vai dar uma nota. Aguenta que a gente se arranca amanhã. E elas? A gente manda ver. Perfeitamente. Cadê o jornal? Que? Não achei. Que? In the foreground, Buzz Aldrin is collecting a core tube sample. Regular rock in the foreground, and looks like a much smaller rock, a couple of inches to the left of it. Over. And on beyond it, about 10 feet, is an even larger rock that's very rounded. Straight south, 6 feet deep. We'll probably get some more work in there later. Essa é minha do anjo. Essa é só minha, entende? Só minha, cuidado! Corre! Corre, eu vi o anjo, corre!
Como é? Como é que tá? Tá na mesa. Ainda não deu nada. Não, tá cedo. Dá uma dessa. O quê? Nada. A gente também vai. Mas tu vai antes. A gente se encontra lá em cima. O negócio é o seguinte, bicho. Você gritou na hora errada. Mas mesmo assim, tu vai na frente, como o Santa disse. Vai agora e limpa a nossa barra lá em cima. Porque senão tem outra dose, hein? E com brasa. Cuidado, hein? Fica aí.
Ih, malandro, essa tá recheada. É mesmo? Olha a cara do babaca. Você vê a cara da cara aqui. Tinha que entrar. Tinha que entrar, malandro. Olha aí. Mair Tavares. Perfeitamente. Mais um desse e a gente pode comprar um sítio e descansar. Claro, a gente faz isso na estrada. Tem muito no caminho. Comprar um sítio. Descansar. Viver em paz. É isso que eu quero, meu irmão. Eu não sei se vou me dar bem na vida de campo. Esse negócio de matar passarinho não é comigo. Sem essa. Sou um homem da cidade. Os homens estão manjando a gente agora. Mas depois esquece. Tá apavorado, hein, malandro? Dá um fumetezinho aí, dá. Lume. Ih, malandro! Olha aí! Perfeitamente. Tá certo. Perfeitamente. Por favor. Por favor. A bicha como é que tá lá? Tá morgando. Vambora. Coitadinha. Falei, bicho, tranca a rua, abre meu caminho. Falei, caboclo sete flechas, caboclo das almas, abre meu caminho. Ele é caboclo, ele é flecheiro. Meu sete flecha é protetor. Veio de Aruanda, em nome do Senhor. Ele é caboclo, ele é flecheiro. Meu sete flecha é protetor. Veio de Aruanda, em nome do Senhor. Ele é caboclo, ele é flecheiro, seu sete flechas é protetor. Veio de Aruanda, em nome do Senhor. Thank you.
Diz uma coisa, crioulo. Se eu morresse hoje, como é que tu ia fazer? Que isso, mano? Tu não vai morrer, não, Santo? Papo furado é esse? Não, papo firme. Se eu morresse hoje, agora, como é que tu ia se virar? Pô, mas que papo crela, velho. Tu não vai morrer, não, rapaz? Não. Se eu morresse mesmo hoje... Que isso, Santa? Não vai morrer não, rapaz. Tô contigo, tô com Deus. É bom tu pensar nisso, hein? Não sou de briga, mas estou com a razão. Ainda ontem bateram na janela do meu barracão. Saltei de banda, puxei da navalha, disse: pula, moleque abusado, deixa de alegria pro meu lado. Minha nega na janela diz que tá tirando linha. Eita nega, tu é feia que parece macaquinha. Olhei pra ela e disse: vaja pra cozinha. Dei um morro nela e joguei ela dentro da pia. Quem foi que disse que essa nega não cabia? Não sou de briga, mas estou com a razão. Ainda ontem bateram na janela do meu barracão. Pulei de banda, puxei da navalha, disse: pula, moleque abusado, deixa de alegria pro meu lado. Minha nega na janela diz que tá tirando linha. Eita nega, tu é feia, até parece macaquinha. Olhei pra ela, disse: vaja pra cozinha. Dei um murro nela e joguei ela dentro da pia. Quem foi que disse que essa neta não cabia? Bora, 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 pó! Yeah.
Adeus, Belém.